Beleza, pessoal, vou falar sobre esse chuveiro aqui, ó. Lorenzetti, tá? Lorenzetti Max Ducha Ultra. O que que aconteceu aqui? Eu estava com um outro chuveiro aqui, tá? Eu estava com esse chuveiro aqui, ó. Esse Advanced também da Lorenzetti, tá vendo aí, ó, o nome, ó. Ó. Advanced Lorenzetti. O que que acontece? Eu não sei se a Lorenzetti trabalhou pouco nesse chuveiro. Tá bem sujo porque eu tô trocando, tá? Ou se a minha potência de água aqui, ó, tá vendo aqui a entrada de água? Não tinha redução. Mas, cara, ele tava me incomodando tanto esse chuveiro, porque esses espaços dele aqui, ó, que são abertos, tá vendo? Esses furinhos aqui, ó. Com o tempo eles ou eles entopem e você tem que pegar, sabe aquelas agulhas, uma agulha pequena ou aquelas agulhas de limpar fogão, sabe aquelas agulhas compridas, você compra na feira de limpar fogão, você desliga o chuveiro, tá? Desliga o relógio de energia e faz esse procedimento de limpeza, se você quiser usar esse chuveiro aqui. Mas enfim, eu tô tirando ele porque eu achei muito ruim. Vou deixar ele aí na janela aqui. Aí fiz a ligação. Essa ligação aqui é o outro, esse chuveiro aqui, ó. Você tá vendo? Que ele é praticamente o braço. Tá vendo? Ó, como é que ele ficava. Ele é praticamente o braço, esse braço metálico. Então o que que eu fiz? Como eu vou trocar de chuveiro, eu tive que fazer o quê? Eu tive que comprar o braço metálico. E aí, mas Alexandre, por que que você vai trocar para esse chuveiro que ele é menor? O Max Ducha Lorenzetti. Por quê? Porque ele concentra o fluxo de água, tá? Ó, olha a diferença, ó, entre os dois, ó. Claro que os chuveiros, cada um tem uma proposta, mas enfim, esse aqui concentra mais o fluxo de água, tá? E provavelmente eu vou economizar mais com o fluxo de água e com a energia, porque a resistência para fazer esquentar esse fluxo de água maior, com certeza vai ser mais potente. Eu vou até ver aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha a potência dele aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. Não sei se você tá conseguindo ler, ó. 220 volts, 4.600 watts. Tá vendo, ó? 220 volts, 4.600 watts. Deixa eu colocar ele aqui do lado, tá? Só para ver esse daqui. Qual é a potência desse daqui? Esse aqui, a potência dele vai estar escrita aqui, ó. Achei aqui, ó. A potência dele aqui, ó. Deixa eu limpar. Pera aí, eu tô sozinho, tô no chuveiro aqui, né? Tô em cima aqui na escada, tá? Ó. Olha só, olha a diferença. Para quem precisa economizar, olha a diferença, ó. 6.400 watts. Gente, esse chuveiro aqui, quando você liga ele, esse Advanced, tá? Tá aí o nome dele aí, ó, Advanced. Você começa a se tornar sócio da companhia de energia elétrica. E esse daqui não, esse daqui é um mais simplesinho. Olha aí, ó. A proposta dele aí, ó. 4.600 watts, então é economia. Beleza, continuando aqui, o que que eu fiz? Tá? Tive que colocar esse caninho, né? Ele vai aqui com uma pecinha que é um tipo de um acabamento. E aqui eu coloquei a tomada, porque antes estava sem a tomada. Por que que é importante essa tomada, pessoal? Porque essa tomada de 20 amperes, tá? Você compra nas casas especializadas. Essa tomada de 20 amperes, ela facilita a troca, a substituição de chuveiro. Olha aqui, ó. O que que acontece? Agora que você tem o chuveiro, tá vendo aqui o chuveiro? E o rabicho da tomada, tá? Olha aí, também tem que ser uma tomada de 20 amperes para encaixar ali naquela tomada. Então, como você vai? Eu vou ligar o chuveiro, eu vou ligar primeiro, fazer a instalação hidráulica, primeiro colocar o chuveiro aqui. E depois passo a água pelo chuveiro, tá? Eu passo água pelo chuveiro e só depois eu ligo na energia. O propósito desse vídeo não foi mostrar para você a instalação, foi a questão da economia de energia, que é a melhor coisa hoje em dia.
Tá? Eu vou pausar o vídeo e vou instalar o chuveiro e vou voltar ligando a água, já com ele ligado aqui, ó. Já com ele ligado aqui. E depois eu vou passar água e depois, só então depois, é que eu vou ligar esse rabicho aqui, ó. Você tá vendo? Essa tomada aqui de 20 amperes. Você tem que comprar uma tomada de 20 amperes, tá? Pra colocar, né? Pra deixar o chuveiro ligado. Quando você for substituir, você não precisa mais desligar o poste de energia. Por quê? Porque o chuveiro vai estar na tomada. Vou dar só uma pausa aqui. Continuando aí, pessoal, tá lá, ó, o chuveiro já está no lugar, você tá vendo? Já está no lugar o chuveiro, tá? Agora eu vou passar água pelo chuveiro, tá bom? Vou passar água pelo chuveiro. Passar água pelo chuveiro, ó. Vai demorar um pouquinho, claro, né? Porque tá enchendo, tava... Aí, ó. Passei água pelo chuveiro, beleza, ó? Tá aí, ó, passei água pelo chuveiro, ele tem temperatura lá, ó. Você tá vendo aí, ó, inverno, é, desligado e verão, beleza? O fluxo de água, como eu falei, olha a diferença do fluxo de água desse chuveiro, ó, mais concentrado, tá? Lembrando a questão da economia que eu falei, olha o fluxo de água para esse chuveiro aqui, seria muito mais aberto e esse aqui muito mais... concentrado. O chuveiro está sem, lembrando, o chuveiro está sem redução. Agora já passei água no chuveiro. Você viu? Já passei água no chuveiro. Agora eu vou desligar o chuveiro. Pronto. Desliguei o chuveiro. Agora eu vou ligar a tomada. Só dar uma pausa aqui que eu preciso subir na escada. Pera aí. Olha aí como é mais prático, pessoal. Ó, tá aí, ó, o chuveiro. Já passei água, ok? Aqui, ó, a tomada dele, né? A tomada dele vai encaixar no pino aqui, ó, da energia. Beleza? Tá encaixado. O rabicho dele fica aí, ó. Fica melhor para você trocar, fica tudo melhor. Tá bom? Fica tudo melhor. Aqui a Lorenzetti até coloca um aviso aqui, ó. Ó. Antes de ligar cadê? Tá aí, ó. Antes de ligar o produto, evite a queima da resistência. Então, a própria Lorenzetti, a própria empresa já manda você fazer isso. Beleza? Eu passei água pelo chuveiro, passei bastante água, você viu? Ele está desligado, ó. Tá vendo? Ele está desligado. Vamos passar um pouquinho mais de água, tá? Cuidado, nunca é demais. Tá vendo aí, ó? Tá molhando um pouco a escada aí, mas não tem problema não. Cuidado, nunca é demais. Vou desligar a água. Beleza. O que é que a gente faz agora? A gente liga o chuveiro no verão, na energia, tá? Já esquentou. A água já tá saindo quente, beleza? Com mais economia. Vou desligar aqui. Lembrando, por que que eu fiz essa substituição? Porque eu sou morrinha? Não, porque a gente tá num país onde não dá para você ficar com um chuveiro igual esse aqui, ó. Como eu falei antes, ó. Um chuveiro que consome aí, ó, 6 mil... Aqui, ó. 6.400 watts. Um absurdo. Esse aqui é menor. O gasto de energia, 4.600 watts. Beleza, pessoal? Compartilhe o vídeo, coloque a tomadinha, fica melhor a instalação, fica bonito, fica fácil para substituição do chuveiro. Valeu, até o próximo vídeo. Se inscreve no canal.